Agora, quando você põe esse somatório de tudo isso, você põe isso tudo junto, é impressionante hoje, sem falar dos problemas que existem hoje da contaminação dos xenoestrógenos, os derivados do petróleo, vários deles, quando entram no organismo masculino, funciona como hormônio feminino. Então começa a fazer o peito crescer, dá ginecomastia, começa a crescer o bumbum como se fosse mulher. Vou procurar fazer com que a pessoa que esteja assistindo, quando terminar, diga assim: eu nunca aprendi tanto em um dia. O que interessa é resultado, o resto é conversa fiada. Então, quando você faz esse somatório de tudo isso, mais essas toxinas, você vai encontrar indivíduos jovens que já estão, por incrível que pareça, num processo de andropausa. A boa notícia que eu tenho para todos nós é que em qualquer momento você pode reverter essa situação. Não é nada irreversível. Mas se não é tomado nenhuma atitude, se não é mudado o estilo de vida, se não é feito nenhuma modulação hormonal, a tendência é piorar. E aí nós vamos ver a outra parte que eu acho que é mais importante do que a sexual. O coração é o órgão que mais tem receptor para testosterona. Na realidade, a testosterona é um hormônio cardíaco, porque ela faz o coração bater com mais força, ela dilata a coronária, ela dilata os vasos do cérebro, ela é vasodilatadora. O cérebro não consegue funcionar sem testosterona. O que dá ao homem esse raciocínio tridimensional, esse raciocínio espacial, essa capacidade de determinar onde que ele está no espaço, ele não precisa de GPS para chegar a lugar nenhum, as mulheres já precisam mais, o homem tem essa capacidade de localização espacial mais desenvolvido por causa da testosterona, chega a ponto de eles perderem isso. E aí eu não estou exagerando, eu digo que chega a hora que o indivíduo vai para o shopping, tropeça no manequim e pede desculpas, achando que tropeçou em alguém, porque perde a noção de profundidade, começa a bater no carro, começa o para-choque do carro começa a ficar amassado, tem dificuldade de fazer manobra, tem dificuldade de estacionar, tem dificuldade de dar ré, aquilo vai somando uma coisa com a outra, aí vem a parte muscular, que consegue segurar mais o neto no colo, porque não tem força, a parte óssea, o que na mulher é explicado pela progesterona e pelo estrogênio, no homem é pela testosterona, é a testosterona que fortalece o osso no homem. Então, o homem que não tem testosterona, ele tem um osso fraco, ele tem um músculo fraco, ele tem um coração fraco, ele tem um cérebro fraco. E ele vai no médico e o médico diz: ó, você tem que aceitar isso, isso faz parte do processo de envelhecer, isso faz parte da idade, isso é normal. Bom, pode ser até ser normal estatisticamente, mas você pode reverter tudo isso, porque o que está faltando aí é uma modulação hormonal masculina bem feita. Tem muitos médicos no Brasil fazendo isso. Nós fazemos um treinamento no Brasil inteiro, já treinamos mais de 3 mil médicos, entendeu? Nessa área específica que nós estamos conversando hoje, cada vez mais os médicos sabem o que fazer com isso aí. Então isso vai ficando cada vez mais um processo conhecido da medicina, que até bem pouco tempo era revolucionário. O primeiro livro que eu escrevi sobre modulação hormonal, chamava-se A Verdade sobre Reposição Hormonal, e já se vão quase 12 anos, eu me lembro que quando eu lancei o livro, eu não tinha ouvidos para escutar o que eu tinha para falar no livro, porque isso não tinha chegado ao Brasil. O timing não era bom. E aí eu parei de falar isso por uns 4, 5 anos, e há 6 anos, 5 anos atrás, 3 anos atrás, 4 anos atrás, eu voltei a falar com intensidade, e hoje nós estamos trabalhando, estamos aqui conversando sobre isso. Agora, quando você põe esse somatório de tudo isso, você põe isso tudo junto, é impressionante hoje, sem falar dos problemas que existem hoje da contaminação dos xenoestrógenos, os derivados do petróleo, vários deles, quando entram no organismo masculino, funciona como hormônio feminino. Então começa a fazer o peito crescer, dá ginecomastia, começa a crescer o bumbum como se fosse mulher,